233 atletas vão representar o Brasil nas Olimpíadas de Londres. 78 recebem auxílio do programa Bolsa Atleta do Ministério do Esporte. Hoje, no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff recebeu 25 atletas brasileiros que vão participar dos Jogos Olímpicos. O ministro do Esporte Aldo Rebelo também participou do encontro. Os Jogos acontecem entre 27 de julho e 12 de agosto.